Você vai viajar e quer saber qual é a melhor opção para o seu gato quando a gente vai viajar. Nesse vídeo eu vou te explicar quais são as opções, o que é melhor para o gato e o que não é tão bom assim para o gato, para você aqui para frente poder viajar tranquilo e relaxado, sabendo que o seu gato está muito bem, feliz, obrigada. Eu sou Larissa Rinks, veterinária, e nesse canal ajudo pessoas que amam os animais a entender a mente deles e fazê-los mais saudáveis e felizes. E todo homem moderno, vez ou outra, vai querer viajar, não é mesmo? E aí a gente quer deixar o nosso gato bem. A gente não quer que o gato fique estressado porque a gente tá indo se divertir, não é mesmo? Normalmente a gente tem três opções. A gente tem a opção de deixá-lo em casa, a gente tem a opção de levar o gato com a gente, ou a opção de deixar o gato em algum lugar, né? Essas são as três opções que passam na nossa mente e que talvez até já tenha tentado ou testado alguma delas. E aí, o que será que é menos estressante para o gato? Então vamos lá. Deixar o gato em algum lugar normalmente é uma das opções mais estressantes para o gato. Principalmente porque é muito difícil a gente ter um lugar no qual a gente pode deixar o gato que seja do mesmo tamanho que a nossa casa, com as coisas dele. É muito comum que os lugares que a gente tenha para deixar gato sejam gaiolas, gatis, quartos, ambientes pequenos, onde ele vai ficar muito mais restrito do que dentro da nossa própria casa. Então, normalmente, deixar o gato, seja num hotel, seja numa clínica, seja em alguma hospedagem para gatos, é a última opção que eu vou considerar quando tô pensando só no gato, né, na felicidade do gato, quando a gente vai viajar. As duas outras opções são levar o gato com a gente ou deixar o gato em casa. E aí tem várias coisas importantes sobre essas duas opções. Levar o gato com a gente só vai ser bom para o gato se a viagem for minimamente tranquila para ele e o lugar onde ele vai chegar lá seja bom também para ele, para recebê-lo, tenha estrutura para que ele possa ser gato lá, né? Então não dá pra gente viajar com o nosso gato para qualquer lugar. A maioria das pessoas nunca socializou os gatinhos lá na infância com viagens. Lá durante os dois, três primeiros meses de vida, a gente socializar o gato com essa atividade de andar de carro, viajar, chegar num hotel, chegar numa pousada, chegar na casa de alguém, né? Se a gente acostumasse os gatinhos desde filhote com isso, fazendo do jeito certo, ou seja, o que é fazer do jeito certo? Ele ter experiências genuinamente positivas com isso, ele se torna um adulto que viaja numa boa. O que que a maioria das pessoas faz? Ou nunca viaja com o gato quando é filhote, ou faz do jeito errado. Faz uma ou outra viagem, talvez muito longa, que o gato fica super nervoso numa caixinha de transporte minúscula, ele faz xixi ali dentro, ou ele vomita, ele mia a viagem inteira e chega no lugar, é um estresse. E a pessoa acha que ela tá acostumando o gato a viajar. Na verdade, ela tá traumatizando o gato com viagem. E quando ele for adulto, a última coisa que ele vai querer é andar de carro e ir para outro lugar. Mas a maioria das pessoas que tá me vendo aqui provavelmente tem um gato adulto ou mais de um gato adulto, quer saber o que faz com esse gato adulto agora. Entender como foi essa socialização na infância faz diferença para tomar essa decisão e é por isso que eu tô explicando isso. Na verdade, eu explico isso por dois motivos: pra gente entender qual é a melhor opção pro gato hoje e pra gente aprender isso para o nosso próximo gato que a gente for adotar, filhote, a gente saber a importância de socializar ele do jeito certo. Inclusive, tem um monte de vídeo aqui nesse canal sobre socialização de filhote. Voltando aos adultos e à viagem atual, você vai parar e observar e lembrar qual foi a história de vida do seu gato na infância para entender qual será que é o grau de socialização do meu gato com andar de carro, viajar e ir para outros lugares. Quanto mais o seu gato foi positivamente habituado com isso, mais a gente pode considerar levar ele junto com a gente na viagem. Quanto menos ele foi socializado, mais difícil vai ser levar ele numa viagem sem estresse. E aí a gente tem que fazer todo um outro processo de ressocializar, que a gente chama, que é habituar o gato a coisas que ele não foi habituado lá na infância, para ele perder o medo de andar de carro, de viajar, etc. Isso é totalmente possível, mas é mais complexo e demora tempo. Não é para essa tua viagem da semana que vem, não é para essa viagem das férias de agora, né? Eu estou gravando esse vídeo no final do ano, então muita gente vai viajar.
já, né? Final do ano ainda, em janeiro, etc. Então, se o seu gato é zero preparado, tipo, ele morre de medo de carro, ele sempre vomita quando entra no carro, ele sempre faz xixi quando entra no carro, ele odeia a caixa de transporte, eu tenho que atochar ele lá dentro, ele fica miando quando ele vai no carro, é um suplício, você não vai levar ele junto nessa viagem. Isso não quer dizer que o seu gato está sentenciado a nunca poder viajar com vocês, mas não nessa agora. E aí talvez você vai passar o próximo ano, ou os próximos meses, acostumando o seu gato a essas coisas, faz um Lariflix aqui que você vai aprender a fazer isso, e aí nas próximas viagens ele começar a ir com você. Mas se você já tem um gato que minimamente aceita andar de carro, vai meio tranquilo, gosta da caixa de transporte, não fica miando, não vomita, não urina, parece que fica deitadinho ali na caixa esperando, não fica nervoso com o carro andando, esse é um gato que você pode considerar levar junto numa viagem. E aí, além do como é o gato durante a viagem, para decidir se dá ou não para levar, você também tem que considerar como vai ser lá, o lugar aonde você vai. Porque tem duas opções: ou você vai para um lugar totalmente telado, então você vai ficar num hotel, num apartamento, numa casa que é telada, e aí você vai ficar com o gato solto nessa casa com segurança, da mesma forma que ele fica na tua casa, ou um lugar que ele possa ficar solto com segurança. Algum lugar que seja retirado, com natureza, e que você saiba como passear com o teu gato na peitoral, ou dar essa liberdade a mais com segurança. Isso é a minoria das famílias que sabem fazer e a minoria dos gatos que estão acostumados com isso. Se você vai para um lugar que não é uma casa telada, que não é um apartamento telado, que é um hotel que não tem estrutura para receber gatos, você vai viajar com a família e com os amigos, vai ter um monte de gente que vai ficar abrindo e fechando a porta, um monte de risco de a porta ou a janela ficar esquecida e o gato fugir e nunca mais voltar, ou o gato tem que ficar preso dentro do quarto 24 horas por dia, porque o resto da casa não dá para deixar o gato solto, porque o outro parente levou um cachorro, porque, enfim, crianças e várias pessoas que podem abrir a porta ou a janela e teu gato fugir, se assustar, não leva o teu gato, porque ele só vai se estressar e ele vai odiar a viagem e você também vai ficar estressado, porque vai ficar o dia inteiro preocupado com o gato. E é infinitamente pior o gato ficar numa viagem com a gente o dia inteiro trancado do quarto, mas a gente tá lá, do que ele ficar na casa dele, livre, solto dentro da casa dele, sem a gente estar lá. Então, essa decisão é pensada dessa forma: eu só vou levar o gato junto se for muito bom pra ele, porque o gato vai ficar menos estressado de ficar na minha ausência, mas na casa dele, do jeito certo que eu já vou explicar, do que ter a minha presença lá, mas ser um lugar ruim, ser um lugar estressante, ser um lugar perigoso, ser um lugar que ele fica preso, ser um lugar que ele fica muito tempo sozinho, porque mesmo que você esteja lá, muitas vezes você não vai ficar o dia inteiro no quarto com o gato. Você vai pra uma casa de praia lá com a família, aí o teu gato fica trancado dentro do teu quarto. Você vai ficar na casa com a família, você vai descer pra praia, você vai sair jantar, você vai sair almoçar, vai fazer as coisas de férias, e o teu gato vai ficar trancafiado dentro de um quarto que ele não conhece, com infinitamente menos coisas legais pra ele do que é a casa dele. E aí você vai fazer companhia pra ele na hora de dormir? Ah não, eu vou viajar e vou ficar o dia inteiro trancafiado dentro do quarto com o gato. Então nem vai. Então fica em casa com o gato, se é pra viajar e não sair do quarto. Por isso é tão importante considerar a estrutura do lugar pra onde a gente vai. Então, recapitulando, pro gato poder ir junto com a gente na viagem, ele tem que estar acostumado a andar de carro na paz, com tranquilidade, estar já habituado à caixa de transporte, a ficar preso lá várias horas no carro, ao carro se movimentando, não ficar surtando dentro do carro. E ele precisa chegar num lugar onde ele vai ter também liberdade, uma casa telada, ou um apartamento, ou um quarto de hotel telado, ou que as janelas não são abertas, e que o gato fique solto, e não só trancafiado sozinho o dia inteiro. Aí ele pode sim aproveitar a viagem e curtir a viagem junto com a família. Cada vez que ele fizer isso, ele vai ficar mais habituado, mais ressocializado com o ato de viajar com a família. E aí cada vez a gente pode escolher lugares de propósito para ir viajar com nossos gatos. E a terceira opção, que normalmente é a melhor opção, por isso que eu deixei pro final, a opção que eu mais recomendo, a opção que não tem erro, a opção que é garantido que o teu gato vai ficar bem se você tiver alguém, de preferência um cat sitter ou uma cat sitter, que venha duas vezes por dia olhar e cuidar desse gato, é a opção de deixar o seu gato na casa dele, na sua casa, enquanto a gente viaja. Só que o gato só vai ficar bem, anota isso, só, o gato só vai ficar bem se tiver cuidados duas vezes por dia de alguém. O gato não vai ficar bem se você deixar ele em casa e vier um
parente, uma vez por dia à noite dá uma olhada no gato. Uma vez por dia um vizinho dá uma olhada no gato. Dia sim, dia não, o porteiro subir lá e repor a ração e limpar a cajaria do gato. O gato não vai ficar bem se você deixar eles sozinhos, entupir a casa de pote de comida e pote de areia. A comida, a ração de um gato ao longo do dia fica ruim, oxida, umedece, não é mais fresca. Gato precisa de comidinha sempre fresca, seja ração, seja sachê, seja alimentação natural. Não dá pra deixar a comida de um dia pro outro e achar que o gato vai comer feliz aquilo. Ele pode comer, mas ele não vai estar feliz. Ah, eu vou botar 10 caixas de areia, então ele vai ter várias opções. Ele vai usar, mas ele não vai usar feliz. E ele não vai estar feliz dentro da casa dele com um monte de caixa de areia, com xixi e cocô que não é limpa duas vezes por dia. Porque o gato faz pelo menos 2 xixis e 2 cocôs por dia. Então, assim como você não gostaria de ficar num quarto de hotel que a descarga não funciona, e toda vez que você vai usar o vaso sanitário, ele tá sujo... Ah, mas tem 3 vasos sanitários no quarto, então eu vou revezando. Eles vão ficando todos sujos. Depois do primeiro dia, eles vão estar todos sujos. Se você fizer xixi em um, depois xixi em outro, e depois o number 2 no outro, pronto, os 3 banheiros estão sujos. O resto dos dias que você ficar no hotel, vai ficar sujo. Ah, mas aí alguém vem e puxa a descarga uma vez por dia. Aí você vai se segurar e querer usar uma vez por dia. Então, lembrem da limpeza da caixa de areia do gato como equivalente à nossa descarga. O gato também quer que toda vez que ele use a caixa, ela seja limpa. Então, o mínimo limpar 2 vezes por dia é o que mais se aproxima de sempre limpar depois que ele usa. E muitas vezes eles vão usar mais de 2 vezes por dia, né? E se tem mais gatos, a coisa só piora, porque é mais banheiro sujo e mais banheiro sujo até com xixi e cocô dos outros, que não é daquele gato, porque tem mais de um gato na casa. Então, pro gato ficar bem, se você aqui que tá me assistindo quer uma opção para você viajar e o seu gato ficar bem, ou seja, a melhor opção para numa viagem sua o seu gato ficar feliz, ficar bem e não só sobreviver, é ele ficar em casa e alguém ir 2 vezes por dia cuidar desse gato. E cuidar do gato não inclui só limpar a caixa de areia, colocar ração e água. Isso é o básico para ele não morrer. Então, quando as pessoas falam assim, ah, eu já viajei várias vezes e deixei ele 3 dias sozinho, voltei, ele tava super bem. Com qual critério você avaliou esse super bem? Porque o que dá pra afirmar é, ele sobreviveu, ele tá vivo. Comeu, ele bebeu água e ele foi no banheiro. Então ele não morreu. É muito fácil, na verdade, viajar e garantir que o gato não morra. É muito fácil, muito fácil. É só entupir a casa de ração, água e caixa de areia. Não vai morrer. Porque entre morrer de fome ou comer uma comida ruim, a gente come uma comida ruim. Até o ser humano é assim. Se a única opção que tem é aquela comida ruim, ou seja, uma ração velha do dia anterior, entre morrer de fome ou comer, eu vou comer. Mas eu não tô feliz. Então, não dá pra pessoa afirmar que o gato ficou muito feliz. Normalmente, alguém que afirma que viajou 2-3 dias, deixou o gato lá sozinho, sem ninguém ir lá cuidar, voltou, o gato ficou super bem, ela ignora como avaliar se um gato está feliz. Ela ignora, ela não conhece o que realmente um gato precisa para ficar bem, para ficar feliz. E ela tá automaticamente chegando a uma conclusão baseada no conhecimento dela, que é pouco sobre gato, e afirmando que ele ficou muito bem, porque ele está vivo e não está machucado. Porque é óbvio que um gato fechado dentro de casa não vai se machucar, e se ele tem comida e água, ele não vai morrer. Mas isso não significa que ele ficou bem. Então, para um gato ficar bem, essa pessoa que vai lá 2 vezes por dia cuidar dele, ela precisa, além de colocar alimento fresco, colocar água fresca e limpar o banheiro, ela precisa fazer companhia de qualidade para esse gato. Quais são 2 coisas essenciais para uma companhia de qualidade? A primeira delas é brincar com o gato. O gato precisa ser estimulado a caçar. E não é brincar com qualquer coisa, é brincar ou de jogar uma caça ou de com aquelas varas bem compridas que a gente usa, uma presa pendurada, uma pena, um ratinho, alguma coisa pendurada na ponta, que a gente vai lá e imita a caça pro gato correr, pro gato saltar, pro gato cansar. Porque ele passou o dia inteiro sozinho, a noite inteira sozinho, sem humanos, sem nada pra ele correr atrás, sem nenhum bichinho pra ele caçar, com saudade das pessoas e com vontade de se exercitar. Então, uma das tarefas essenciais de qualquer cat sitter boa, seja uma cat sitter que você paga, que você contrata, ou uma cat sitter na amizade, tipo tua irmã, tua cunhada, tua parente, tua avó, tua mãe, teu pai, teu primo, que vão lá cuidar pra você e você não paga, ele precisa brincar com o gato, para o gato ter atividades, se movimentar e não ficar a semana inteira que está viajando só comendo e dormindo. E a segunda coisa da companhia de qualidade é o afeto, o carinho, o cafuné.
escovar do jeito que o gato gosta e não de um jeito que o gato não goste. Mas dá essa companhia, sentar num sofá um pouco e dá tempo do gato às vezes vir em cima dessa pessoa e ficar um pouco sentado. Se o teu gato ama fazer isso com você, é isso que ele vai sentir falta. Ele vai sentir falta das coisas que você faz com ele. Sentar num sofá e ele poder receber um carinho no teu colo, fazer um cafunézinho na cabeça, dar uma escovada nos pelinhos, fazer um carinhozinho e conversar com esse gato. Enquanto tá ali cuidando das coisas, dá atenção e depois brincar. E se o teu gato passeia na guia, o cat sitter, a cat sitter também precisam passear na mesma rotina que você faz. Se o teu gato passeia uma vez por semana, o cat sitter vai passear uma vez por semana. Se o teu gato passeia uma vez por dia, o cat sitter vai passear. E digo mais, se o teu gato passeia uma vez por semana e durante a tua viagem a cat sitter passear mais do que uma vez por semana, isso ajuda o gato ficar feliz na tua ausência. O que eu tô dando de dica aqui pra vocês? Quanto mais quando a gente viaja, a cat sitter que vem ou o cat sitter que vem cuidar faz mais coisas diferentes do que a gente faz, coisas além do que a gente faz, mais isso compensa, digamos assim, o estresse da nossa ausência. Porque aí o gato, cada vez que a gente viaja, associa que, poxa vida, quando eles viajam, eu fico sem a companhia das pessoas que eu gosto. Mas vem uma outra pessoa muito legal, acontecem coisas legais que nem acontecem quando eu tô viajando. Então, vou dar um exemplo pra vocês. A minha cat sitter, toda vez que eu viajo, traz catnips diferentes, que ela arranja num lugar diferente, e que eles amam muito mais do que o catnip que eu tô acostumada a dar pra eles. Ela traz uns brinquedos diferentes, coisa caseira, fitinha, elastiquinho, e brinca de um jeito diferente que eu não brinco. Estimula de um jeito diferente. Então ela traz algumas novidades, ela traz algumas coisas interessantes e atrativas para os meus gatos, alguns petiscos diferentes que eles só vão ter com ela. E aí isso forma um vínculo afetivo muito bom e uma distração e um prazer muito grande. E aí o gato pensa, ah, quando eu viajo tem o lado ruim da pessoa que eu amo não tá em casa, mas tem o lado bom que a gente tá bem cuidado e acontecem várias coisas legais. Então não dá pra gente viajar e deixar uma pessoa vindo uma vez por dia só por comida e limpar o banheiro. Absolutamente não dá pra uma pessoa vir dia sim ou dia não. E o que realmente vai fazer o teu gato ficar bem e não só sobreviver é uma pessoa de muita confiança, que ama muito gatos, vir cuidar duas vezes por dia, e eu recomendo que ela gaste ali, que ela invista uma hora em cada uma dessas visitas. Toda cat sitter boa já faz isso. Se você for contratar uma cat sitter, um cat sitter bom, eles vão oferecer esse serviço. Eu vou duas vezes por dia e fico uma hora cada vez com o seu gato. Essa pessoa sabe o que tá fazendo, essa pessoa vai prestar um serviço muito melhor do que alguém chegar, não, eu vou uma vez por dia meia hora pra ficar mais barato. Então não economiza na cat sitter. Garanta que ela sabe o que tá fazendo, que ela vem cuidar duas vezes. Ah, é parente, é amigo, tem que ser negociado. Isso aí, ó, amigos, tem que pelo menos gastar uma hora com os gatos. Porque um outro erro que pode acontecer é a gente chama um amigo pra dormir na nossa casa. Mas às vezes, apesar do amigo dormir na nossa casa, ele pode não dar toda a atenção pros gatos. Então, mais importante do que uma pessoa dormir na nossa casa é ela dedicar esse tempo aos gatos. Então, às vezes é melhor o amigo vir de manhã e de noite, ficar uma hora e depois ir pra casa dele, mas nessa hora ele ficar dando tempo de qualidade com o gato, do que às vezes ele só vir dormir e só ficar deitado com os gatos no sofá e só dormir com os gatos. E não brincar, e não estimular, e não fazer o enriquecimento alimentar, enfim, todas as coisinhas do seu gato. Então, meus amores, entre as três opções, a pior delas é achar uma hospedagem para gato, porque sempre vai ser menor do que a nossa casa e sempre vai ter menos coisa do que a nossa casa, é mais estressante para os gatos. Para levar o gato junto na viagem, tem todas aquelas coisas que eu ensinei para vocês que vocês devem considerar. E quem hoje tem um gato que não dá para viajar, eu recomendo fortemente começar 2024 ensinando as coisas que um gato precisa aprender para ele poder viajar com a gente, que é muito maravilhoso poder levar. Isso não significa que toda vez que vocês forem viajar vai ter que levar o gato, mas ter essa opção é bom pra gente e é bom pro gato. E a terceira e melhor opção, que tem que ser a primeira que vocês pensam, todo mundo que ama seu gato tem que ter uma cat sitter de confiança já, que já te conhece, ela vai ter a chave da tua casa. Quando você vai viajar, só manda um WhatsApp: eu vou de tal dia e preciso que você venha de tal dia a tal dia olhar os meus maravilhosos. Esse é o que eu tenho e isso é o que eu recomendo como ideal pra vocês. Uma boa cat sitter de confiança, que já vai conhecer seus gatos, que vai vir sempre, a primeira vez vai ser sempre a primeira vez, mas à medida que ela for vindo sempre, ela vai conhecer bem os seus gatos, conhecer a tua casa, conhecer você e ficar cuidando muito bem. E aí você viaja bem, os gatos ficam bem e toda a família relaxa de verdade. E quando volta, aí sim você vai ver a diferença entre um gato que ficou bem quando você viajou e a diferença de alguém que
acha que o gato ficou bem. O gato que ficou realmente bem quando a gente viaja, quando a gente volta, ele tá absolutamente fazendo a mesma coisa que ele faria um dia que você volta do trabalho. Ele não tá miando na porta, morrendo de saudades, desesperado, te dando oi, morrendo de saudades. Esse é um gato que não ficou bem. O gato que ficou bem quando a gente viaja, age da mesma forma que ele agiria quando você chega em casa do trabalho. Então esse é um bom termômetro pra vocês. Espero de coração que esse vídeo te ajude a entender melhor o que é melhor pro seu gato, como escolher e com isso você ter viagens mais felizes e o seu gato ser mais feliz e saudável. Um beijo grande, comenta aqui embaixo se você gostou ou não desse vídeo e se te ajudou ou não, que eu vou adorar saber.